E aí, torcida tricolô, meus queridos amigos! Tudo bom? Não, né? Mas a gente sem pergunta é a nossa vinheta, né? Meus queridos amigos, vamos falar mais uma vez sobre toda a treta que teve de manhã, né? Saiu algumas informações, né? De uma possível agressão no Gabriel Teixeira e uma possível agressão também ao Mário Bittencourt, né? então nós vamos falar sobre isso nós já temos a resposta para você mas antes eu vou te pedir para que ajude o Hora do Flu a continuar crescendo tá pessoal continuar aqui gravando vídeo para vocês então se inscreva aqui no canal isso tudo é muito importante ative o Sininho trocou para todas as notificações logo abaixo você vai ter a opção do like tá e o like é por, para ajudar o canal é um sinal que você gosta do canal Hora do Flu então clica nesse like cara não custa nada é rápido é fácil e você vai nos ajudar muito, meus amigos. Depois da vergonha, né, que nós passamos ontem no Paraguai, eu digo que é vergonha mesmo, é vergonhoso, né? Fluminense está eliminado da Libertadores. Fluminense sequer chega à fase de grupos, né? Investiu para isso. Essa temporada, Marubi foi o mercado, investiu alto. Pensando em conquistar a Libertadores, mas não conseguiu. Pela postura do time, né, uh, comandado ali por Abel Braga, tá, pessoal? É o Fluminense nem lutou pela sua vaga. O Fluminense viu a sua vaga é, ir embora com uma grande vantagem, mesmo sem lutar. Por que, que eu tô dando essa introdução? É porque isso, assim, o futebol, gente. Só para você entender, Fluminense não é obrigado a ganhar todos os títulos. Tá? Apesar de ser um time gigantesco, e eu acredito que o Fluminense tem que entrar para disputar todos os títulos, é normal se perder é normal, gente. Não, não é o primeiro de classificação do Fluminense e não vai ser a última. Porque isso é no futebol. Né? São dois times que vão entrar em um vai ganhar. Um vai ser campeão, vai conquistar a classificação. Mas o grande problema, torcedor, não foi isso, não. O grande problema foi o jeito que você perdeu porque perder pode acontecer mas o jeito que perdeu que causou uma revolta no torcedor no torcedor que acorda cedo no torcedor que pega ali o seu pouco que tem mas vai lá paga seus sócios para ajudar o Fluminense pensando em ter um time mais forte pensando em ter um time né Uh, com jogadores melhores, mais organizado, quer ajudar o clube, né? Só que a postura do time do Fluminense ontem foi que causou a maior revolta, né? A postura e é a postura covarde, né? Uma postura assim de não jogar, É uma postura de fato, olha, vamos esperar aqui para ver o que vai acontecer, sendo que no papel o time do Fluminense de fato era muito melhor do que o time do Olímpia mas o Olímpia não o Olímpia foi para cima o Olímpia foi para ganhar o jogo não importa os caras só tinham uma jogada mas jogaram mesmo assim não importa tá é, essa introdução é para falar para você que a torcida ficou revoltada né alguns torcedores nessa madrugada foram é, no galeão e ali cobraram os jogadores tendo vista isso, eu trouxe o vídeo hoje de manhã, o Mário deu uma corrida, o Mário cercou de, de seguranças. Os seguranças, de fato, entraram em um confronto físico com os torcedores que estavam ali. Eu tenho certeza que os torcedores que estavam ali não foram para agredir os jogadores. Não. Os, joga os torcedores que estavam ali foram para cobrar. E isso no Fluminense, gente, é algo normal. Você está jogando num time grande ou você acha que você vai fazer o que você quiser da sua vida e você não vai ter uma consequência? Há uma cobrança pelo tamanho do time que é o Fluminense. Então teve essa cobrança. O que rolou à tarde, né? Que Mário teria registrado um BO contra um torcedor do Fluminense porque foi agredido, né, recebendo ali socos na cara e tal. Outro jogador que teria sido, é Atingido também por socos foi o Gabriel Teixeira que perdeu a grande oportunidade do jogo, tá, pessoal? Então isso circulou as redes sociais. Eu não fiz vídeo porque eu estava esperando uma resposta e a resposta veio e está aqui com você. O Marcelo Neves do Globo trouxe a seguinte informação. Ele está falando aqui, ó, sobre o protesto no Galeão há um vídeo de um torcedor tentando acertar um soco no Gabriel Teixeira. Não chegou a pegar no atleta. Mário Bittencourt também não chegou a ser atingido. Nenhum boletim de ocorrência foi registrado, tá pessoal? Então, não aconteceu isso. Acho que foi uma desinformação. Né? Vários de vocês, meus queridos amigos inscritos aqui do Hora do Flu, mandando mensagem para mim, perguntando se eu sabia de alguma coisa. Né? E eu, de fato, estava esperando né, que algum setorista do Fluminense seguisse ali as informações do próprio clube provavelmente tá então gente o Mário não foi atingido tá pessoal não foi atingido não tem um vídeo que eu não mostrei para vocês que mostra uh, de fato quando é o Mário vai entrar no carro por né a imagem que a gente tem para você é a gente do outro lado do vídeo. Só que divulgaram mais mais tarde um pouco a imagem do lado do carro mostrando o exato momento que o Mário Bittencourt ele está entrando no carro, tá, pessoal? É, e a gente vou achar aqui para poder Isso, achei. Esse é o vídeo, tá? Vou colocar para você aí rapidinho, tá aqui. Esse é o carro. Tá? que o Bittencourt entrou, né? Quando ele chega, a gente para quem não viu o primeiro vídeo, tá aí já passou dos 10 mil visualizações que ele correu, cercado aqui de seguranças. E o que, que acontece é aqui, ó, ó, tá vendo aqui estão as seguranças, alguns torcedores, ó, aí aqui é outra imagem. A gente viu imagem desse lado, agora olha, ó, ó. ó. O segurança tá vendo o de boné branco, então, ó, ele foi tirado pelo segurança. Ne ness nessa nesta ocasião aqui, né? Deixa eu ver. Eu... Então, neste caso aqui, aqui, ó, tu viu que ele consegue chegar muito perto do mar? Né? Mas se eu não me engano, a porta já está fechada. Então, neste caso, o que rolou? Que olha, Mário Bittencourt tomou um soco, tomou um soco no queixo, foi registrou. Não aconteceu, tá, pessoal, não aconteceu isso, ele não foi atingido. É, o Gabriel Teixeira também não, então é essa a informação, só para trazer clareza para você que tá aí do outro lado, às vezes achando que de fato algum torcedor né, agrediu, lembrando que eu sou totalmente contra qualquer tipo de agressão física, tá? eu acho que isso aí não vai levar a lugar nenhum, mas o protesto né, que, a, que a torcida fez isso é muito bom, de chegar lá e cobrar, gritar palavras de ordem, isso é muito bom, porque eles têm que entender que eles estão perante um time gigantesco, né? agora a agressão, eu já sou. Uh, não houve agressão, né? teve agressão entre os seguranças e a torcida, mas entre a comissão técnica, é, o, o próprio jogador. Se de fato, eu vou até falar, se de fato os torcedores que foram ali foram para agredir teriam agredido o Felipe Melo, né? porque o Felipe Melo ficou no meio da galera conversando com o pessoal. A gente trouxe isso mais cedo. Né? O Abel também veio a público falar, o único que não falou foi Mário Bittencourt, que preferiu. Sair na tangente, mas não foi é, atingido por nenhum soco nem nada, tá pessoal? Então, essas, essas notícias que estão surgindo, elas não são verdadeiras, tá? Porque o Marcelo trouxe aqui de fato o que aconteceu. Meus amigos, obrigado pela sua presença aqui, tá? Muito bom ter você aqui comigo. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho do Um beijo no seu coração, muito obrigado por tudo. Fiquem todos bem e tchau e valeu, pessoal.